Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui com vocês, né, pessoal? Com as minhas bonitas, quero desejar a todos um bom dia, com muita paz, muito amor e muita prosperidade, é claro. Pessoal, hoje eu vou... Tô fazendo esse vídeo aqui, né, pra dar um bom dia e responder as pessoas aí que estão sempre me perguntando qual foi o veneno que usei pra matar as larvas dos botões das rosas do deserto. Quando eu morava lá na outra casa, pessoal, o veneno lá, eu sempre falava pra vocês que eu não sabia o nome, porque o meu esposo pegou, né, ele ganhou de uma pessoa numa fazenda e não anotou o nome. Eu só sabia que era um veneno pra larva mineradora. O que é larva mineradora, Maria? É uma larvazinha que dá muito... Eu conheço de laranja e lemoeiro, mexerica, né? Ela costuma ter, fazer um caminho, pessoal, entre as duas camadas da folha, né? E aí, pessoal, esse que ele conseguiu agora, ele mandou o nome pra mim, né? Ele tava lá na fazenda e pegou o veneno lá com a pessoa que doou, né? Que não foi a gente que comprou. Vai ter muita pessoa que vai perguntar aqui, Maria, onde foi que você comprou? Onde você encontrou? A gente não comprou. Ele ganhou, né? Ele é um inseticida. O nome dele é Karate. Com K. Tá, pessoal? Tá bom? Vocês vão pesquisar no Google. Vai entrar no Google, vai digitar inseticida Karate que vai aparecer. Infelizmente, não achei ele no Mercado Livre, nem na Shopee. A não ser que vocês vão ter mais sorte do que eu, né, pessoal? E vai encontrar. Mas eu não encontrei, eu tava pesquisando no Google, uma pessoa me perguntou no YouTube, aí eu respondi, aí a pessoa falou que caçou no Mercado Livre, que não encontrou e tal. Aí eu fui pesquisar, gente, realmente, não achei também no Mercado Livre, não. Né? Quando você pesquisa no Google, até aparece o logazinha do Mercado Livre, mas aí você vai olhar, é uma outra coisa. Mas vocês vão lá no Google, vai digitar e vai aparecer o site, né? As lojas que vende ele. Tá bom, pessoal? Pra quem tem pouca planta, pessoal, eu não indico comprar muito. Porque ele é usado 2 ml só por litro de água. Né? E 2 a 3 aplicações. Tem vezes que 2 aplicações só já basta. Aqui mesmo, a gente fez 2 aplicações. Eu pensei que ia precisar da terceira, mas não precisou. Porque a gente acabou no dia que era para fazer a terceira, enrolou e não fez. Quando foi no próximo domingo, a gente não fez, mas foi até bom para mim ver, né, pessoal, que não precisava de uma terceira aplicação. 2 aplicações, você faz, vamos supor, hoje, daqui 8 dias você faz, quando completar 8 dias você faz novamente, tá, pessoal? Não precisa você banhar sua planta igual a gente vai aplicar barragem, óleo de neem, é diferente. Você vai pulverizar só ali onde tá o centro da sua planta, aqui em cima, onde nascem os botões, né? Não precisa você espalhar na planta todinha, somente onde nascem os botões. Vamos supor, tem esses botõezinhos aqui, ó, você vem, pulveriza aqui em cima desses botõezinhos, viu? Então, pessoal, entra no Google, pesquisa inseticida Karate, com K, que vocês vão encontrar, tá bom, pessoal? E lá vai estar especificando, né, o tipo que vocês vão usar. O meu esposo aplicou aqui 2 ml, pessoal, 2 ml. Ele mediu até no copinho de xarope, né? Ou vocês podem medir numa seringa, quem não tiver o copinho, pode medir numa seringa. Muito importante usar EPIs. O que é EPIs, Mari? Proteção, gente. Se vocês não tiver tudo, usa máscara, usa luva, né? Porque depois eu não quero ninguém vindo aqui reclamando no canal. Ah, eu usei esse veneno... foi a Maria que falou, e aí eu passei mal, fui pro pronto-socorro, entendeu? Então eu tô tentando ajudar, então faz certinho. Meu esposo fala que se tiver máscara de amandada é melhor ainda, mas se por um acaso vocês não tiver, vocês uma outra máscara aí que tampa bem o nariz. Muito cuidado com os olhos, né? Também deve usar um óculos para proteger o olho, né? A máscara, nariz e boca, né, gente, para proteger. E luva, gente. Por que luva, Maria? Porque na hora de manusear, a gente, pode acontecer de cair na mão, né? E aplicar sempre depois que o sol se pôr. Você viu que o sol não tá mais nas suas plantinhas? Vai lá e faz a aplicação. Gente, olha, essa linda aqui é a Coca-Cola, pessoal.
Oh, que eu nunca tinha visto essa Coca-Cola florida. Vou até acabar de tirar essas folhinhas. Não, não vou tirar não, deixa cair naturalmente, né? Gente, tem mais de um ano que eu comprei essa plantinha. E agora que ela resolveu florir. Né? Olha pra vocês, é depois que eu trouxe pra cá, que foi mais ventilado, né? É mais sol. Tem gente que fala assim, ah, mas eu cultivo a minha no... Na minha área não pega nada de sol, só a claridade floresce. Bom, se a planta não tiver sufocada igual eu cultivava lá na outra casa, né, pessoal? Com certeza vai florescer. A minha lá, além de ser um espaço pequeno, não tinha nem ventilação direito, né? Olha, pessoal, a Bel, te mostrei no último vídeo, né? Tia Maria, mamãe, LM341, vocês já conhecem. Olha, pessoal, a minha Zoe floriu. Olha, pessoal, tudo peladinha, meus amores. Estão tudo sem roupa nesse frio. E teve uma baixa de temperatura de ontem pra cá. Né? Esse vídeo vai amanhã na terça. Tô filmando hoje na segunda... Perdão, gente. Vai amanhã na quarta. Tô filmando hoje terça-feira. Ontem, aqui na segunda-feira, teve uma baixa de temperatura, né? O sol praticamente não apareceu. E quando foi lá por volta de umas 3 horas, gente... 2:30, 3 horas, deu um chuvisquinho, aí a temperatura caiu mais ainda. O chuvisquinho, assim, bem pouquinho, gente. Nem molhou o chão, nem nada. Olha, gente, a minha Zoe, que eu tava mostrando. Né? Mas elas já estão começando a sair foinha. Tá vendo, pessoal? É natural, pessoal, quando você muda uma planta de ambiente, nem todas, né? Não é o caso de todas que tem planta que é mais resistente, acontece isso daqui. E também no período de frio, elas acontecem isso daqui, né? A linda asa de anjo. Vamos ver se tem mais alguma coisa nova aberta por aqui, meus amores. Olha, tem uma peony pink, que é a MTW04. Ó. Essa aqui é a minha TS200... Não, TS22, gente. É 222, ó. Então, pessoal, mesmo com a mudança de clima, elas estão adaptando, né? Porque tá frio, mas ainda abre algumas... Tá abrindo algumas florzinhas. Quanto aqui tá pegando de dia, tem, tá frio, não tá aquele calor, mas tem o sol batendo, né? Essa aqui é a P200, vocês já conhecem. Olha, gente, até a minha ametista bicolor, que faz um tempo que não floria, ó, deu é da graça. Ela não veio a tonalidade que ela é, mas abriu uma florzinha. Esse botão aqui provavelmente não vai abrir, ó, que ele já tá murcho, não descolou as pétalas. Olha essas mocinhas ali do broto ladrão, gente, que linda. Olha, pessoal, uma índigo glaze, né? Abrindo aqui, ó. Só falta abrir a terceira camada, ela veio rasgadinha, ó. Olha pra vocês verem, gente. Aqui veio rasgadinha, deu de abrir. Essa aqui, pessoal, eu perdi o ID dessa planta. Eu tenho ela na minha lojinha, porque eu vendi delas. Eu tenho que ir lá na lojinha procurar o ID dessa planta aqui, ó. Linda, maravilhosa. Hein? A Compignac... A amiga é do canal Rosa Terapia, Rob, gente, não é Rosa, é Rob Terapia, falou que a Vênus dela, acredito que Vênus foi acompanhar, que não lembro mais, essa amiga, esqueci, que é totalmente diferente da minha, que eu acho que é essa aqui que eu mostrei, ó, acho que é acompanhar aqui mesmo. Aí, pessoal, essa planta aqui, ó, foi lançamento da Estância Vitória em 2023, ano passado. Né? Então, gente, tem muitas, eu acredito que é acompanhar que ela falou, plantas que tem o mesmo nome, né? Olha que linda, que espetáculo de flor. E não é a mesma planta, e tem uma planta que tem vários nomes, olha. A Júlia, não me canso de namorar essa beleza. Ah, ela não conseguiu abrir tudo, não, ó. Parece que não vai conseguir abrir dessa vez, não. Tá agarradinha a camada do meio. Espetacular. Aí, a Vênus, ó. Olha aqui, pessoal. A Roma. Ó, no último vídeo que eu mostrei, ela não tava abertinha. Olha que linda, gente. Olha o espetáculo. Olha esses risquinhos, essas veiaturas. Que delícia. Mamãe, amo isso daqui. Lion. Deixa eu ver... Eu peguei, pessoal, as minhas plantas que estavam lá perto da varanda e trouxe tudo pra cá hoje. Só ficou algumas que eu replantei recentemente. Olha, pessoal, essa aqui é das minhas sementes. Deixa eu ver se é a primeira vez que ela... Não, ela já floriu 2 vezes. Olha o tamanho dessa flor, gente, das minhas sementes. Isso aqui eu deixei pra coleção. 3 lindas camadas, ó. É filha das
das repetidas, não sei qual que é, e da Golden Fight, ó. As três camadas, pessoal, puxou da Golden, né? Que a Golden, ela é três camadas, mas a coloração puxou pelas repetidas. Essa aqui também é filha da repetida com a Golden, ó. É pra vocês verem, gente, a diferença das plantas. Então, é aquele negócio, ah, Maria, eu quero comprar semente de Bridal, de Júlio César, achando que vai sair completamente enganado. Pessoal, não caia nesse golpe. Essa aqui é a Dama da Noite, que eu já mostrei. Olha, a minha Tóquion 2 abriu uma flor aqui, ainda tá abrindo, ainda falta abrir a camada, a pedra do meio. Ela é três camadas, mas linda, gente. Linda, linda, linda mesmo. E lá pra frente tem outra que abriu. Elas são, acho que são duas ou três, não lembro mais que eu... Eu fiz enxerto, fiz uma cherry abrindo. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa abertinha pra cá. Aí, pessoal, essa eu trouxe hoje pra cá, ó, a viúva laranja. Aí coloquei aqui, gente, porque ontem eu pensei assim, ah, vai chover, eu vou tirar aqui da biqueira da casa, porque senão a água da bica vai cair bem dentro dos vasos e jogar o substrato pra fora. E acabou que não choveu. Gente, essa aqui, eu não sei se pronuncia... Mas eu acho que a pronúncia é Doha. Também lançamento da Estância Vitória em 2023, ó. Ela não vê a coloração 100% dela, porque essa planta eu replantei faz pouco tempo. E eu tô tendo um problema, gente do céu. Não tô conseguindo acertar no substrato. Vamos ver esse novo que eu tô testando. Essa aqui também é das minhas sementes, ó. Três camadas, ó. Vamos ver esse substrato novo que eu tô testando, gente, que é... coisas em decomposição lá do fundo da chácara, se der certo. Porque, gente, eu tô fazendo de tudo, não tá dando certo, as plantas não enraiza, né? Aí as amigas falam, põe não sei o que, põe não sei o que mais, e nada acontece. Eu vou ver se eu vou comprar um enraizador, às vezes ajuda, que um enraizador é mais prático, né, gente? Porque as outras coisas a gente tem que estar pondo de molho ou batendo no liquidificador. E são muitas plantas, acaba que a gente não dá conta de fazer isso. Essa que vocês já conhecem, eu tô mostrando sempre, a Boris. Olha ela abrindo, que linda. Deixa eu ver, pra cá. A linda. É Mucela mesmo, gente. Essa é maravilhosa, gente. Ela é de uma, duas, três camadas. Amarela, rosa e bordô, ó. Tá vendo? Tem uns tracinhos rosa no centro dela. Vamos ver pra cá. Tô doida que essa menininha abre esse buquê tudinho, mamãe, pra me mostrar pro pessoal ver. Só, pessoal, que tem muitas das vezes quando abre as últimas, já tá caindo as primeiras que abriu, ó. Por isso a gente às vezes não consegue ver o buquê dela 100%. A Rihanna abrindo outra florzinha aqui, ó. Linda. Essa aqui também é das minhas sementes. Acho que é a primeira vez que ela está florindo aqui comigo. Vamos ver, a hora que abrir aqui, que cozinha aqui é. Mas pelo visto ali, é muito rosa também. Aqui, gente, a outra Tóquio 2 aqui que eu falei que tava abrindo, ó. Tá escondidinha. Olha o tamanho dessa flor, gente. É uma flor de porte grande, linda, linda, linda. Mas ela deu muito cabisbaixo. Parece que não tá hidratada, sabe, a flor? Olha essas jujubinhas aqui de sementes. Dobrada. Outra Dama da Noite abrindo aqui. Olha a cor, gente. Olha a cor. Magnífica, magnífica. De linda, mamãe. A Coca-Cola, a gente tá destacando de longe. Daqui eu tô vendo ela lá, ó. Eu era louca pra ter essa planta, gente. Aí eu consegui comprar essa ali. Eu comprei com a amiga Dori, do canal Rosa Terapia com a Dori. É hobby terapia, né? Com amiga. Só que eu não lembro o nome da amiga. Ô, amiga, me desculpa, me perdoa. E também tem o canal da Dori, que é Rosa Terapia com a Dori, né? Isso aqui você já conhece, é um brinde que eu ganhei. A linda aqui, né? A EVM, que vocês já conhecem também. Vermelhinha linda, maravilhosa, mamãe. Deixa eu vir aqui. Gente, olha a Celis. Ela não conseguiu abrir essa flor. Essa aqui abriu, mas ó, aquilo que eu disse, pelo menos aqui em casa, não sei na casa de vocês, ela não consegue abrir o centro 100%, ó. Ela é de três camadas, tá vendo, pessoal? Mas nem sempre você consegue sair, ó. Essa aqui não conseguiu e essa aqui nem veio, ó. Vendo? Ó, a primeira camada é mais escurinha e a segunda é mais clarinha.
Isso aqui ainda tá abrindo. A Malévola, que eu mostrei, acho que mostrei no último vídeo. Ó. Deixa eu abrir essa flor aqui pra vocês verem o tanto que ela é bonita quando tá abrindo. É uma cor bem mais escura, pessoal. Ela parece muito com a M9 dobrada. Ó. Aí depois vai ficando clarinha. Eu tenho que amarrar ela direitinho aqui nesse tutor. Aí. E tem outra coisa, gente. Elas estão nascendo as folhas e tem umas que já caem em imediato. Eu tô desconfiada que tá dando ácaro. Vou ter que começar a tratar dessas bonitas, né, gente? Ou é o ácaro ou é o frio, né? Porque às vezes eu olho e não vejo ácaro. A outra pompom, que cristou. Linda crista, né, gente? E é isso, pessoal. Foi um pequeno vídeo aqui mesmo pra falar o inseticida lá, né? Pra matar as larvas dos botões da Rosa Desert. Esse aqui é P... Deixa eu ver. P não, gente. RX221. Já tá desbotada. É um roxo lindo, maravilhoso, de 3 camadas. Aí, pessoal, espero que vocês tenham entendido, né? Falei onde que encontra. Vocês vão entrar no Google e digitar inseticida caráter e vai aparecer. Ele tem mais umas letras na frente, gente. Eu não lembro mais o que que é. Mas só de vocês digitar isso já vai sair neles. Tá bom? Essa aqui, gente, deixa eu ver quem é essa moça aqui. Essa aqui é a libélula. Só que ela não abriu do jeito que ela é porque ela está também naquele sofrimento de pegar, gente, ó. Abriu na raça, na raça. Essa é uma chama ruiva. Lembrando, gente, que tem uma ruiva que, se eu não me engano, é a amarela. Viu? E essa aqui, é, ó, aqui um tripzinho, ó. É também a criação da Estância Vitória 2023. Essa, a libélula, é lançamento da Estância Vitória em 2023, viu? E é isso, pessoal. Vou finalizar por onde? Por onde? Vou finalizar na magnífica aqui, né, gente? Deixa eu ver qual que é essa aqui. Ah, essa aqui é outra pé 200, tadinha. Veio toda feinha porque tá precisando de replantio, tadinha. Olha lá, gente, o tamanho do porte. Tá dando pra ver um enorme. Pelas costas, ó, da minha sementes, das minhas sementes. E é isso, pessoal. Mas deixa eu mostrar aqui pra vocês só uma coisa. Ai, que linda. Gente, vou... Não sei se eu falei com vocês. Vou ver se eu consigo esterco de vaca pra mim pôr aqui, né? Ali pra frente, ali tem umas fazendas. Depois eu vou sair lá, mas meu esposo... Comprar um saco. Pôr pra curtir, né? Regar todos os dias. E aí eu vou vir pôr nas roseiras e vou pôr, gente, esses capim que eu ranquei, que eu capinei de lá por cima, pra manter mais a umidade, porque essa terra aqui seca muito rápido, gente, é arenosa. Então a areia vermelha, essa arenosa vermelha, você rega cedo, no outro dia, no, na tarde já tá esturricada. E esse foi o nosso vídeo de hoje aqui pro canal, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!